nome de vocês, não, tá? Lá. Se vocês verem alguma pista que tá com o nome de outro, vocês não mexem, tá? Ó, esse é do Ian. Entendi. Esse é do Edu. O Edu é verde. Esse é da Liz. A Liz é vermelha. E a Lara é amarela. Nós só podemos pegar e eu vou junto com a Lara, tá bom? Isso. Então vamos lá. Se a marca é seca. Espera aí, Liz. Aí. Pode. Depois você pega, Liz. Nossa, é de outra pessoa. O que tá marcado aí agora? Thank you.
isso. Tem mais aqui. Olha lá. Enfim, vamos pra lá.